jogou pro Rinaldo a chance do gol, defendeu Adilson. Grande momento do Fortaleza, veja como aconteceu, olha como o Rinaldo toca na bola. Ele periferia da esquerda com o Mazinho, atenção, chute pro gol, Adilson manda a bola para escanteio, o chute de longa distância. Olha que bomba que o Adilson foi buscar no canto, hein? Thiago vai cobrar, é uma multidão lá na grande área. Lançamento de bola pingado na área. Subiu o jogo, foi para a cabeçada, tentou bola. Defendeu Adilson. Falta Rinaldo, juntou, tirou a zaga. E expulsou. Vem, ganhou. Vamos acompanhar a repetição. Defesa do Adilson, espetacular essa daí, hein? Se for a ponteiro, cruzamento para ganhar o Geu, passou dele, sobrou aqui pro Rabicó, defendeu Adilson. Chance do gol de empate, 1-0 Ceará, gol de Juninho, tá aí Rinaldo, correu, bateu, defendeu Adilson. Defendeu Adilson, tá valendo o jogo. Murilo demora um pouquinho, ajeitou, cobrou, segundo pau, bola passou, defendeu Adilson, milagrosamente Adilson pegou.